Senhoras e senhores, pedimos que levem todo o lixo até as lixeiras posicionadas ao lado dos portões de entrada. Agradecemos a colaboração. A espera acabou. Estamos prestes a ver a bola rolar em mais uma partida de futebol. E esta aqui promete, hein? Teremos bons nomes em campo. A ansiedade do torcedor é grande porque todo jogo vale alguma coisa. Nem que seja questão de honra. Todo mundo quer ver um espetáculo. Olha a arquibancada do Maracanã em festa. Como sempre, um lindo espetáculo. Ah, e a partida já começou, hein? Fez o passe. Bela roubada. Tentou o lançamento para surpreender a defesa, mas não deu certo. A intenção foi ótima, mas na prática... Gabriel Jesus! Gol! Golaço! Um gol de craque! É um monstro do futebol, hein, Milton? Que homem! É inacreditável como ele sempre consegue se superar. Parece que o cara fica ainda mais habilidoso e decisivo quando o jogo aperta. Não é o gol mais bonito do mundo, mas mostra a importância do estar sempre atento, em busca da bola. Ele foi oportunista, mas a defesa vai ter muita coisa para explicar também. O apito do árbitro nem esfriou e já temos o primeiro gol do jogo. Esse time dá gosto de ver jogar, Milton. Que bacana. Messi. Opa, que beleza. A bola vai pro Gabriel Jesus. Gabriel Jesus. Está de frente pro gol. Pode avançar mais. De novo, bola na área. Foi bem ali na defesa. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. É a chance do contra-ataque. Meteu ali pela esquerda. E o passe foi mal executado. Tentou um companheiro mais adiantado. Ele vai avançando, mas agora tem que passar para alguém. Para quem? E ele chegou para isolar. Tomaram de volta e tão com pressa. Chutou! Defendeu! O homem é uma parede! Esse é o goleiro que eu gostaria de ter no meu time. Que defesa! Tirou dali e acabou com a pressão. Lá vem a batida! Que defesa! Goleiro bom é assim. Na hora que é mais preciso, ele consegue ser ainda mais preciso. Recebe Icardi. Passe pra frente. Quem é acionado é Haaland. Já recuperaram a bola. Vão tentar de novo. O Flamengo se livrou do perigo que estava chegando. Milton, meio preocupante o time mostrar tanta vulnerabilidade. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Messi! Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Messi. Bola enfiada entre a marcação. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? Messi.
Essa aí foi falta. O juiz levou só na conversa, não sai o cartão. Certamente ele vai tentar chutar direto. Depou! Golaço! Gol! Um gol que vale o ingresso! Um golaço que entra para a galeria de pinturas! Que golaço! O time voltou pro jogo. Parece que eles acordaram. Bateu com segurança, com maestria. Que bela cobrança! Falta não é só treinamento, é categoria. Que bela cobrança! E num jogo disputado como esse, tem que aproveitar as chances. E eles aproveitaram e empataram. Mostrou vontade de chegar na bola, mas infelizmente não deu para fazer mais nada. Onsen! Valeu a persistência e a disposição. Dá para ver quando o cara sabe o que faz, né? O Barcelona consegue o escanteio. O adversário ainda não conseguiu nenhum. E ele... Que foguete! Outra chance. Ele chegou em condições de marcar, mas perdeu a chance de novo. Bom, já teve uma, duas, três, sei lá quantas chances ele teve. Não dá para desperdiçar tantas oportunidades assim. Não até dá, né? Neymar. Meteu um bico nela, lá para frente. Despachou para longe. Eles já recuperaram a bola de novo. Opa, que beleza. Passe para Osimhen. Ele mandou a bola para frente. Partiram da defesa para o ataque. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Messi. Passe para Osimhen. Exagero. Apita o árbitro, fim do primeiro tempo. A superação foi determinante para o resultado do primeiro tempo. Se mantiver o pique e jogar mais, pode chegar à vitória. 1-1 no placar, jogo equilibrado por aqui. Voluntários de cada bloco, dirijam-se à sala de pessoal imediatamente. E começa a segunda etapa. Eles dominaram todo o primeiro tempo, mas o placar não refletiu isso. Para eles, a boa notícia é que tem toda a segunda etapa pela frente, mas precisam fazer diferente do que fizeram até agora. Que beleza, hein? Para quem será que era o passe? Mandou a bola pro ataque. E eles ligaram o contra-ataque. Messi. Abriu o jogo lá na direita. Fez o passe. Foi bem na defesa, foi muito bem. Olha a batida! É gol! É por essas e tantas que ele tem tanta importância no time. É o cara que resolve quando a situação fica complicada. Não é à toa que o time todo correu para abraçá-lo. Olha, é de aplaudir em pé um golaço desses. Olha só a curva que a bola fez. Olha, o chute foi lindo, o gol foi lindo, tudo foi lindo, Milton. Que coisa linda! Como bate bem na bola esse cara. E eles estão ganhando por um gol. Fez o lançamento pra frente. Olha que antecipação, hein? Neymar. O tempo está passando e eles continuam atrás do placar. Tiraram o doce da boca da criança. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. O time conseguiu o contra-ataque. Público presente na partida de hoje.
80.314 espectadores. Neymar. Messi. Tentou o passe. Ele tem espaço para finalizar. Ou o time ataca ou acaba perdendo o jogo. Não pode ficar administrando mal o resultado. Tem que pressionar. Não tem outro jeito, né, Maurão? Modestamente, se a gente concorda, só pode estar certo mesmo, Milton. Tô contigo. Messi. Putz, falar o quê, né? Gol contra, além do gol, ainda é o seu próprio time que faz. Haja animação para reverter essa história. Olha só a atrapalhada que ele arrumou. Que beleza! Pelo menos vai deixar o jogo um pouquinho mais interessante. Num jogo complicado como esse, você não pode dar essa pisada de bola, né? Passe para o Osimhen. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Icardi. Com Icardi. Que perigo! Essa foi por pouco. Esse é o tipo de jogada que deixa torcedor, treinador, religioso, qualquer um impaciente e irritado. Um lance de pura displicência. A metida de bola pela direita. O juiz está parando o jogo, ele está marcando a falta. Lá vem cartão, amarelo ou vermelho? É vermelho, está expulso. O Flamengo ficou com 10 agora depois daquela expulsão. Amigo, é na bola que você precisa jogar. É uma típica falta desnecessária, absurda. Para que fazer isso? E o time ganha o lateral. Tomou e saiu na boa. Opa, que beleza. Abriu ali pela direita. Messi está subindo pela direita. Scholes. Vem o passe. Arrascaeta. Lá vem o tiro. É, parecia que tudo estava perdido, mas surgiu alguém para salvar. O técnico até bateu palma, reconhecendo o esforço defensivo, mas duvido que ele tenha ficado muito satisfeito com toda a situação. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. Pode-se, olha a chance! Nossa! Perdeu! Que chance! Se ele tivesse feito o gol, a equipe voltava para o jogo. Substituição. Agora é não se deixar bater por isso. Chegou bem, recuperou a bola. Recebeu a bola. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Preparou. Acabaram conseguindo tomar dele. Foram indicados 2 minutos de acréscimo. Parece que a Arrascaeta. Vai acontecer mais nada. O juiz está encerrando a partida. E o técnico, hein?
Com esta derrota, já corre o risco de ficar desempregado. Encerrada a partida, o que você gostaria de destacar, Mauro? Se recuerda a nuestros espectadores que las puertas del estadio se abren 2 horas antes de cada partido para su comodidad. Nem toda a partida marca o ponto final de um campeonato ou é decisiva como um mata-mata. Mas toda a partida tem sua importância dentro de um certame. E muitas vezes também tem coisas inesperadas e divertidas. Acho que o mínimo que o torcedor espera hoje é ver um bom jogo, com muita ação e muitas oportunidades criadas. É o que a gente espera também. O palco de hoje é uma arena moderna, tecnológica, que com certeza está entre os melhores estádios do Brasil. E para quem não percebeu, a ação já começou. Vicente Lizarazu com certeza vai ter um grande impacto hoje, um dos melhores laterais esquerdos da geração dele. E a carreira dele, né, foi espetacular. É fato, foi um jogador muito especial e eu concordo que foi um dos melhores daquela época. Ele não tem tanta fama assim quanto alguns dos contemporâneos dele, já que não era capitão e nem marcou um gol de falta dos mais lembrados da história. Ele faz tudo sem alarde, né? Um jogador que tem como ponto forte a defesa. É isso. Messi! Boa defesa! Ah, esse é o goleiro que eu queria no meu time, Milton. Que segurança e que defesa. Conseguiu afastar o perigo. A batida! Foi uma boa chance, hein? Quase saiu o gol. Ele tá com aquela cara de quem pisou na bola, né? Com o perdão do trocadilho. Mas eu fui mal nessa e outras tantas também. É, deu aquela rifada na bola. E o time perde a bola no ataque. E a Arrascaeta. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? Ninguém segura. Onde é que ele vai parar? Mbappé.
tentou o passe. Mbappé. O Depou tira dali. Opa, que beleza. Recebe ali a Arrascaeta. Recebeu o passe. Olsen. Teve que devolver a bola. Mbappé. Agora estão trabalhando. O juiz está parando o jogo. Ele está marcando a falta. O juiz levou só na conversa. Não sai o cartão. A metida de bola. Recebeu em boa posição. Lá vem ele para a cobrança. Ronaldo! Faltou capricho agora nessa bola de cabeça. Messi mandou a bola para o ataque. A intenção foi boa, não caprichou no passe e errou. O time não consegue criar espaço para jogadas. Alguém tem que puxar essa marcação, fazer alguma coisa diferente. Olha que antecipação, hein? Retomaram a bola na hora. Vem a batida! Defendeu o goleiro. Um grande goleiro é assim, faz fácil uma defesa que é difícil de verdade. Escanteio, é o segundo da partida. O adversário só conseguiu um escanteio até agora. Levou um calor ali, agora quer dar o troco. A situação mudou. Pedri. Mostrou vontade de chegar na bola, mas infelizmente não deu para fazer mais nada. Passe para Olsen. Que beleza, hein? Para quem será que era o passe? Lá vem a bomba! Mandou mal. Foi uma boa jogada por dentro e a bola só não entrou por um detalhe. Vem Messi. Belo passe. Chutou. Defesa incrível do goleiro. Essa é uma defesa de uma autêntica muralha. Era uma bola bem difícil. É o segundo escanteio do jogo. Enquanto o adversário subiu e meteu a cabeça na bola. Passou tirando tinta da trave. Ele gosta de tentar esse tipo de jogada. Certamente vai fazer de novo. Mandou uma bola enfiada. Pedri. Bola enfiada entre a marcação. Roubada de bola. Bela atuação da defesa, hein? Messi. Está em boa posição. Ele tem espaço para a jogada. Que beleza, hein? Prefiro jogar para trás. O goleiro manda para frente. Tomaram de volta e tão com pressa. Mandou por cima, mas errou o passe. Icardi. Mais uma vez e ela não entra. Tá pressionando, tá criando boas oportunidades, o gol tá bem próximo, tá maduro, mas você sabe como é que é o futebol, né? Aquela coisa do quem não faz toma, quem não faz leva, tudo aquilo que você já sabe. Olsen! A metida de bola! Boa bola! Opa, que beleza! Acabou!
acabou a primeira parte do jogo. O Barcelona terminou muito bem o primeiro tempo. Se mantiver esse pique, pode conseguir uma grande vitória. Aqui ainda não há gols. Recordamos a nossos espectadores que há plazas disponíveis para alquilar no aparcamento do estádio. Vez. Olha, Milton, espero que na segunda etapa muita coisa mude e não só os lados em que as equipes atacam. O Konaté. Mbappé. Ele viu uma boa opção na frente. Eu tenho uma ligeira impressão que a torcida está bem brava com tanto erro de passe. O Osimhen recebeu o passe. Osimhen! Mbappé. O Osimhen. Bola para ele na lateral. Boa bola, pode dar certo. Fez o passe. Foi bem na defesa, foi muito bem. Messi. Metida de bola ali para o companheiro. E ele consegue o desarme. Recebe Icardi. Messi. E o time consegue conter o avanço do adversário. Chegou junto e conseguiu roubar. A assistência a este partido. O Lizarra Azul. 61.052 espectadores. Forçou demais o passe. O goleirão mandou lá pra frente. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? Calculou bem o passe, hein? Foi bem calculado. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá pra desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Tentou o lançamento. O Depou, ele pediu desculpas ao companheiro pelo erro no lançamento. Ele deu muito na cara o que ia fazer e a defesa foi muito bem na interceptação. Tomou e saiu na boa. Tá querendo chegar perto da área. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. A batida! Caramba! Mais uma chance. Gol! Faltou atenção ali atrás. E o que é pior, no finalzinho do jogo. Essa foi no reflexo. Sobrou para ele, ele aproveitou. Ele foi oportunista, mas a defesa vai ter muita coisa para explicar também. Saiu o primeiro 0 do placar. 1 a 0. Eles martelaram e enfim conseguiram passar à frente. A questão é saber se continuam martelando ou se tiram um pouquinho o pé do acelerador. Arrancou pela esquerda. Partiram da defesa para o ataque. Vem a batida. Já tomaram a bola de novo. Opa, que beleza. O time está fazendo o que pode. Não dá para pedir muito mais do que isso, não. É o que eles podem fazer. E a bola chegou nele. O time está vindo com toda a pressa necessária, com toda a pressa do mundo, mas essa correria às vezes atrapalha.
Chegou junto, desarmou o adversário. Que beleza, hein? Para quem será que era o passe? Cambio de jugadores en el Barcelona. El dorsal 99. El dorsal 9. Messi. Serán sustituidos por el dorsal 21. Milton, nessas horas, para não dizer em todas, o mais importante é manter a cabeça no lugar. Se ceder ao desespero, já era. Estamos chegando no final. Se o time ainda quer alguma coisa no jogo, tem que marcar logo. Não tem mais muita tática, né, Milton? Agora é pressionar, pressionar e fazer o bumba meu boi. Tiraram o doce da boca da criança. Scholes chegou rasgando e roubou a bola. Não quis arriscar. Pepe. A metida de bola pela direita. Apita o árbitro, fim da partida. Futebol é assim, bastou errar uma vez para perder a partida. Fizeram um bom primeiro tempo, não fizeram mal o segundo tempo, mas levaram o gol da derrota na segunda etapa. Muito obrigado pela companhia nesta transmissão, Mauro.